Precisa de um alto-falante top para as portas do seu carro? Ou quem sabe para um trio automotivo compacto ou caixinha de som personalizada? O Multisystem TRMS 80 encaixa em tudo. Seus 80 watts com 160 watts de pico trazem um som de qualidade excepcional. Resposta de 76 Hz a 2 kHz, com graves e médios encorpados na medida certa. Com apenas 5 polegadas e 4 ohms, ele se adapta fácil em qualquer projeto sem perder a qualidade. Instalação fácil, entrega de som top e ainda sem gastar uma fortuna. O seu já está aqui te esperando. Clique e leve agora.